Sempre quis fazer um personagem que gritasse Bankai! Fala, meus combeiros, sejam bem-vindos ao canal Mais Um Combo. Aqui é o Demigunho trazendo pra vocês mais um combo. Falei pra vocês de Bleach e é claro que tô assistindo, então resolvi trazer um combo pra explorar um pouco desses poderes de espada. Trazendo pra vocês um combo que vocês podem liberar sua Shikai e até mesmo gritar a Bankai. Então, já libera o like e se inscreve para não perder nada e ajudar demais o canal. Estamos na busca pelos 2k de inscritos, hein? Seja parte dos combeiros aqui no nosso YouTube. E agora, vamos falar sobre a nossa Zanpakutô. Começando o nosso combo pela raça, vamos de Duergar. Uma raça que ficou bem forte e como eu uso poucos anões aqui, eu achei que ela combinava bem. Lembrando que já estou usando a do Mordenkainen. Nossos traços raciais, os atributos podem ser um mais 2 e um mais 1 ou 3 mais 1. Para esse combo vamos com mais um em força, mais um em constituição e mais um em carisma. Vamos ter visão no escuro de 120 pés, o que é sempre útil. E a magia do Duergar, que para esse combo eu vou usar com a nossa Shikai. Porque a partir do level 3 a gente pode conjurar a magia, aumentar e reduzir uma vez sem gastar slot e depois gastando slot normalmente. E eu interpretaria dizendo que a magia vai aumentar de tamanho apenas a arma, o que vai ficar bem divertido. A gente ganha resiliência, né? Que vai nos dar vantagem para encerrarmos e resistirmos à condição envenenada e resistência a dano de veneno. E vamos ter também a fortitude psiônica, que vai nos dar vantagem contra sermos encantados ou atordoados, também útil. Passando para o antecedente, aqui eu não quis inventar muito na história. A gente vai ser o Shinigami padrão. Começa sem ser muito poderoso, com um vínculo não muito forte com a espada, e à medida que esse vínculo vai ficando cada vez mais profundo, a gente vai liberando os novos poderes dela e assim a gente vai ficando mais forte. E o legal disso é que você pode encaixar essa história em qualquer campanha que você for jogar. Então a gente vai com um soldado. Como peristas a gente vai ganhar atletismo e intimidação. Vamos ganhar proficiência com veículos terrestres e um kit de jogo à escolha de vocês, eu recomendo baralho, é sempre útil. E o recurso é a patente militar. A gente vai ter um broche, um emblema, alguma coisa que mostre o nosso ranking na hierarquia militar. E com isso a gente pode pedir alguns favores para companhias que sejam da nossa ou que sejam aliados à nossa. E aí pode ser cavalos, informações, lugar para dormir, onde fica alguma coisa da cidade. Então também combina bem com a gente. Passando para os atributos, eu distribuí os atributos padrões da seguinte forma. 15 em força, que com mais um sobe para 16. 14 em constituição, que com mais um sobe para 15. 13 em carisma, que com mais um sobe para 14. 12 em sabedoria, 10 em destreza e 8 em inteligência. Começando o nosso nível 1, vamos em paladino, porque eu acho que é uma classe que combina bem com Shinigami e vai dar certos poderes que a gente quer também. Como perícias, eu recomendo persuasão e intuição. Vamos ter proficiência nos testes de resistência de sabedoria e carisma. E como equipamento inicial, o martelo de guerra, que eu recomendo vocês usarem com as duas mãos. E vocês vão deixar ela na forma de katana. E só quando vocês liberarem a Shikai, vocês vão fazer a interpretação de que se tornou esse martelo. E o escudo, caso vocês queiram ser mais tanques. 5 azagaias, cota de malha, símbolo sagrado e o pacote do aventureiro. Passando para as habilidades que ganhamos de fato nosso nível 1, vamos ter um sentido divino que vai permitir que a gente sinta a presença de vários tipos de criaturas. Não costuma ser tão útil, mas é sempre divertido de interpretar. E vamos ter também a cura pelas mãos, que vai permitir que a gente possa recuperar pontos de vida da gente ou dos nossos aliados. Passando para o nível 2, eu recomendo o estilo de luta combate com armas grandes, porque eu quero esse combo para dar dano. Se vocês quiserem jogar ele um pouco mais tanque e escolher um escudo, aí vocês podem pegar tanto defesa para aumentar ainda mais a sua CA ou até mesmo duelismo para dar um pouquinho mais de dano. A gente vai ganhar a destruição divina, aquela habilidade clássica para gastar espaço de magia e dar um dano extra. E como magias eu recomendo escudo da fé e favor divino. Lembrem de usar essas magias como parte da sua Shikai, tá? É a sua espada que te dá os seus poderes. Passando para o nível 3, vamos pegar o nosso juramento. E para esse combo aqui, o que melhor combina é o da glória, porque a gente quer ser um Shinigami lembrado para a eternidade. Como é que a gente vai fazer isso? Através dos nossos feitos. A gente já ganha saúde divina, nos deixando imune a doenças. E a gente vai ganhar dois tipos de canalizar divindade. O atleta inigualável, que não é tão útil assim, mas em situações específicas podem usar sem medo. E o golpe inspirador,
Esse sim é o que normalmente a gente vai usar, que quando a gente gastar o nosso Divine Smite, a gente pode dar pontos de vida temporários. E aqui, vocês podem fazer como sendo um dos seus poderes, como o Getsuga Tenshou do Ichigo, por exemplo. Vamos ganhar também as magias Juramento, que estão sempre preparadas e não contam no número de magias que a gente pode preparar, que são Heroísmo e Raio Guiador, duas magias também bem fortes. Passando para o nível 4, vamos pegar nosso primeiro aumento de atributo e vamos aumentar nossa força em mais 2. Passando para o nível 5, vamos ganhar o nosso ataque extra, podendo agora dar 2 ataques por turno. Vamos ganhar duas novas magias de juramento, que são aumentar habilidade, essa sim pode ser útil fora de combate, e arma mágica, que não é tão útil assim, principalmente nesse nível. Como magia, ajuda e vínculo protetor, uma magia bem interessante e bem forte. Passando para o nível 6, vamos ganhar a Aura de Proteção, que vai nos dar um bônus para os nossos testes de resistência e de qualquer aliado a 10 pés, igual ao nosso modificador de carisma, habilidade clássica do paladino, extremamente útil. Passando para o nível 7, vamos fazer uma multiclasse para feiticeiro, porque agora a gente está entendendo cada vez melhor os poderes da nossa espada. E aqui a gente já tem que escolher o nosso arquétipo, e para esse combo e combinar com os nossos poderes, eu escolhi a Alma Mecânica. E com isso a gente já ganha magia mecânica, que vai nos dar várias magias extras. Lembrando que vocês podem trocar essas magias, mas tem uma restrição para elas, beleza? A gente já começa ganhando alarme e proteção contra o bem e o mal. A gente ganha a habilidade restaurar o equilíbrio. A gente pode simplesmente cancelar vantagem ou desvantagem, o que pode ser útil tanto para a gente não ter desvantagem, quanto para um inimigo que tem a vantagem ele não ter mais. Também é bem interessante. Outra coisa que vocês podem utilizar como uma técnica da espada de vocês. Vamos ganhar também nossos truques e nossas magias. Como truques, raio de fogo para a gente ter aquele ataque à distância, toque chocante, mensagem e lâmina estrondosa caso vocês estejam enfrentando um inimigo que se mova muito. Como magias, absorver elementos e escudo arcano, magias clássicas muito fortes. Passando para o nível 8, vamos ganhar a fonte de magia nos dando os pontos de feitiçaria e com eles a conjuração flexível. A gente vai ter esses pontos de feitiçaria que a gente pode gastar para ganhar um espaço de magia ou vice-versa, gastar um espaço de magia para ganhar pontos de feitiçaria, o que é sempre útil. Como magia, queda suave. Não costuma ser tão utilizada, mas quando precisa é sempre bom ter. E a gente vai trocar uma magia. Vamos trocar alarme, que não é tão útil, por armadura de Agathys, uma magia extremamente útil. Passando para o nível 9, vamos ganhar as nossas metamagias, que são as principais formas de gastar nossos pontos de feitiçaria. E vamos pegar a magia acelerada e a magia estendida, porque muitas dessas magias de combate, que são nossas habilidades, duram apenas 1 minuto, e com a magia estendida vai durar pelo combate inteiro com toda certeza. A gente ganha duas novas magias extras, que são ajuda e restauração menor. E como magia, vamos pegar vórtice dimensional, um teleporte muito útil. Passando para o nível 10, vamos pagar mais um aumento de atributo e aumentar nossa força em mais 2 para deixá-la no 20. Vamos ganhar também um novo truque, que é proteção contra lâminas. Esse truque eu recomendo vocês usarem apenas com a magia acelerada para ela ser uma ação bônus e somente se vocês forem receber ataques físicos muito poderosos. Como magia, passo nebuloso, outra magia de teleporte extremamente útil. E a gente ainda vai trocar uma magia também, ajuda, porque a gente já pode preparar como paladino, por bafo de dragão, uma magia que pode sim ser útil mesmo nesses níveis. Passando para o nível 11, vamos ganhar duas novas magias extras em dissipar magia e proteção contra energia. E finalmente vamos pegar o nosso Bankai com a magia velocidade. Uma magia extremamente útil e a gente que pode acelerar deixa ela ainda melhor. Passando para o nível 12, vamos ganhar o Bastião da Lei, que vai permitir que a gente use pontos de feitiçaria para reduzir o dano. Lembrando que vocês devem fazer isso antes do combate, hein? Como magia, voo, habilidade clássica de Shinigami, e a gente vai trocar mais uma magia de proteção contra energia por Glifo de Vigilância. Uma magia que brilha quando vocês tiverem tempo para se preparar para o combate. Passando para o nível 13, vamos ganhar mais duas novas magias extras em Movimentação Livre e Invocar Constructo. E como magia, Lança Psíquica de Howlotin. Mesmo nosso carisma não sendo tão alto, como essa magia usa inteligência, então os inimigos vão ter dificuldade em sua maioria.
E aqui pode ser outra técnica da nossa espada, o que fica bem divertido vocês terem várias técnicas para interpretar. Passando para o nível 14, vamos pegar um talento dessa vez e vamos pegar Resiliente em Constituição. Isso vai aumentar nossa Constituição em mais um e nos dar proficiência com testes de resistência de Constituição. Vocês viram que temos magias muito boas de concentração, então aqui é muito bom. E a gente ainda ganha aqueles pontinhos de vida extra que para um corpo a corpo também é sempre útil. Como magia e escudo de fogo, uma magia que é muito boa e a gente podendo acelerar ou até estender a duração dela fica ainda melhor. Passando para o nível 15, vamos ganhar nossas duas últimas magias extras em Restauração Maior e Muralha de Energia, duas magias extremamente úteis. E com magia Estática Sináptica, uma magia clássica muito forte que vocês vão usar como poder da espada. Passando para o nível 16, vamos ganhar uma nova meta magia. Eu recomendo a Perseguidora, mas se vocês estiverem mais tanque ou quiserem dar um pouco mais de suporte ao grupo, podem pegar a duplicada que não tem problema. Vamos ganhar um novo truque, eu recomendo Lâmina da Chama Esverdeada, e como magia Animar Objetos. Aqui eu acho que fica bem divertido se vocês baterem no chão, por exemplo, subir aquele monte de pedras e vocês arremessarem elas nos inimigos, ou até mesmo usar como um dos Kido ou Hado que a gente tem no Bleach. Passando para o nível 17, vamos pegar a magia Sugestão em Massa, que eu recomendo que vocês usem de maneira a intimidar os inimigos, e essa magia é extremamente útil. Passando para o nível 18, vamos voltar a aumentar um atributo, mas dessa vez vamos aumentar o nosso carisma em mais 2. Passando para o nível 19, vamos pegar a nossa transformação verdadeira da nossa Bankai, ou até mesmo se vocês quiserem puxar a máscara de Vizard, com a magia Transformação Dracônica. Passando para o nível 20, vamos ganhar a nossa habilidade final, que eu gosto de pensar sempre naquela habilidade que o Byakuya usa contra o Ichigo a primeira vez que eles lutam, que ele cria aquelas asas brancas atrás dele, que é o Transe da Ordem. A gente não pode ser atacado com vantagem, e o valor mínimo do dado que a gente tira é 10, ou seja, aqui a gente vai acertar praticamente qualquer criatura com nossos ataques. Meus combeiros, o que acharam desse Shinigami, hein? Ficou muito da hora, né? E o mais legal é que vocês podem criar as suas Zanpakutô como quiser e interpretar como quiser também. Tem uma liberdade de armas incrível. Então, já me conta aqui nos comentários, se você tivesse as suas Zanpakutô, como seria seu Shikai e sua Bankai? Claro que não esquece o like, se inscreve no canal pra gente chegar aos 2K. E lembrem-se, qualquer um pode jogar RPG.